Os gatos são mamíferos domésticos e são considerados uns dos animais mais populares do mundo. Existem cerca de 500 milhões de gatos domésticos no planeta. Os gatos são carnívoros, o que significa que comem principalmente carne. Apesar da recomendação ser uma ração completa e balanceada para gatos, os gatos podem comer alguns alimentos de humanos, por exemplo, ovos cozidos e melão. É um animal com uma memória forte e uma grande capacidade de aprender por observação e experiência. Esta criatura tem garras afiadas, audição e olfato aguçados, uma ótima visão noturna, um corpo flexível, musculoso e compacto. Os gatos domésticos geralmente pesam cerca de 4 quilos. O gato doméstico mais pesado já registrado pesava cerca de 21 quilos. Você que tem um cãozinho ou gato, descubra como treinar seu pet em pouco tempo, sem brigar com ele e mesmo que você não entenda nada sobre adestramento. Não aguenta mais ter um pet desobediente? Mordendo seus pés e mãos, destruindo suas coisas e não te obedecendo em momento algum? Tudo o que você precisa é um método para você conseguir finalmente ter um cão ou gato adestrado de uma vez por todas. Acesse o link que está abaixo na descrição do vídeo e não perca essa oportunidade. A expectativa de vida dos gatos está entre 13 e 18 anos. Alguns vivem vidas mais curtas, enquanto outros vivem até os 20 anos de idade. Os gatos guardam energia dormindo em média 13 a 14 horas por dia, ou seja, passam 2/3 do dia dormindo. Um gato consegue correr a 49 km por hora em curtas distâncias. Isso pode variar dependendo de qual raça é o gato. Um gato faz cerca de 100 sons diferentes, enquanto um cão faz cerca de 10 sons diferentes.
Não há dados concretos sobre qual foi o primeiro povo a domesticar os gatos, embora sua domesticação esteja associada aos egípcios, há mais de 3.000 anos antes de Cristo. Se você gostou deste vídeo, inscreva-se no canal Império Animal e não perca os próximos vídeos. Deixe o seu joinha, comente e ative o sino de notificações. Fique em paz e até a próxima!